faz mais ou menos um ano antes de eu entrar pro TikTok, eu tava doido pra fazer um canal meu do YouTube. Porque durante as gravações, os clipes, é sempre muita zoeira, é sempre muito engraçado, mano. O clipe por si só é o de menos. É, mano, muita zoeira, sempre. Tipo, mano, nível, sei lá, comprar 50 boys de Flamengo, tipo. Coisa que aconteceu comigo. E aí, tipo assim, eu falei, mano, preciso fazer um canal do YouTube pra mostrar isso pra galera, tá ligado? Porque é muito da hora. Aí eu comecei a gravar conteúdo e eu era muito travado na frente da câmera. Eu comecei a gravar um, outro, outro, outro. Ixi, pera que estão me ligando aqui, não para de me ligar. E aí comecei a gravar um outro, outro, outro. E eu cheguei a gravar uns 50 vídeos, mais ou menos, pro canal do YouTube. E não soltar nada. Caraca. Tipo, porque eu não curtia muito. Uhum. Aí comecei aí, fui indo, gravando, gravando. Aí, quando chegou rapidinho. A pandemia... E esses vídeos estão onde? Nunca soltou? Nunca soltei. E nunca vai soltar? Tem 1 TB de bruto. Pretendo um dia. Isso é interessante. Pretendo um dia. E aí... Não, e tem... Deixa eu ver, mano, tem de tudo. Tem uns rolês muito loucos. Tem uns rolês muito loucos. Se eu lembrar de alguma coisa aqui, eu falo pra vocês. Mas, tipo assim, um clipe que a gente pegou uma ambulância e deu um rolê com a ambulância vestido de palhaço, tá ligado? Tipo, tem uns rolês muito loucos. É, e aí, quando começou a pandemia, na real, eu falei, mano, é agora. O mundo parou, tá ligado? Se eu não aproveitar que o mundo parou pra botar meus projetos em prática, pra botar as coisas pra rodar, eu não vou fazer isso nunca. Então, eu vou aproveitar agora pra lançar meu canal do YouTube. Aí, beleza, finalizei todos os trampos que eu tinha parte de clipe em aberto, finalizei tudo, dei um gás, em primeira semana ali de lockdown, eu finalizei tudo que eu tinha aberto, mandei pra todos os clientes, aí eu falei, bom, beleza, agora canal do YouTube. Aí eu olhei, comecei a editar um vídeo, aí eu falei, mano, e esse TikTok, hein? Aí comecei a ver, falei, deixa eu dar uma olhada nisso aqui, porque eu acho que esse bagulho vai bombar, mano. Uhum. Comecei a ver e eu vi que tinha muita coisa de truquezinho, de mágica, com efeito de câmera, na real, né? Tipo assim, sei lá, o cara estourava a bexiga virava a latinha, assim, tá ligado? Falei, mano, e se alguém fizer essas paradas? E eu vi que os bastidores bombavam. O vídeo do cara apertando a bexiga tinha 100 mil views. O vídeo da câmera sendo filmada fazendo isso tinha 10 milhões de views. Falei, mano, bizarro isso, os bastidores bombam. Falei, então vou fazer uns vídeos, vou pegar o conhecimento que eu tenho audiovisual pra fazer uns vídeos diferentões, umas paradas da hora, assim. Aproveitar uns equipamentos que eu tenho, que tem pouquíssimo no Brasil, tipo aquela lente fininha, aquela Probe, que é uma 24mm macro. Tipo, tem poucas aqui, né? Tipo, um ano atrás ainda... Menos ainda. Aí eu falei, vou aproveitar esses equipamentos diferentes que eu tenho que chamar uma atenção pra fazer uns vídeos bem da hora, registrar os bastidores disso tudo e, mano, vamos ver o que que dá. Aí eu fiz outro, mano, do nada. Eu peguei o da GoPro, fiz a GoPro amarrada na corda de pular. Pode crer. Aí do nada, meus videozinhos tudo, tipo, começando a subir do nada. O primeiro vídeo pegou 1 milhão. Plau! 24 horas, 1 milhão. Falei, tá. Peraí, o bagulho é louco aqui, tá ligado? Ó, o da Probe lá que você passa dentro do livro? Dentro do livro. Cara, essa lente da Probe eu acho muito... Eu vi um primeiro vídeo de um cara que ele usava essa, eu descobri por causa desse vídeo. Aí, tipo, ele brinca como se fosse um tiro. Aí ele... Puff, eu vi. Aí ele entra dentro de uma garrafa, ele entra dentro de um livro. Aí quando eu vi o seu, eu falei, cara, que massa. Cara, essa lente é muito louca. É muito louca. Eu comprei ela, tipo, de curioso, assim, tá ligado? Porque eu achei muito louco os vídeos dela. Eu falei, mano, preciso. Eu fiquei que nem um noia na internet, no YouTube, assistindo todos... Eu assisti todos os vídeos dela. Todos. Um ano atrás foi quando eu comprei, um pouco mais, um ano e meio atrás. Eu assisti todos. Aí eu falei, mano, preciso disso pra brisar. Aí eu falei, aí o vídeo daquele do telefone voando veio a partir disso, né? Falei, mano, a Probe dentro de um livro fica muito louca. Falei, mano, e se eu fizer um livro em cima da mesa, eu jogo o celular, ele passa por cima do bagulho. Aí eu fiz aquele e foi o primeiro que bombou. Que foda, mano. Doido, né? Esse veio antes da maquiagem, né? Porque da maquiagem foi mais recente. É um monstro, cara, aquele vídeo lá. Cara, aquele a galera me reconhece na rua até hoje. Fala assim, ah, o cara que fez o challenge de maquiagem. Porque teve um monte de gente que repostou esse vídeo. Eu vi esse vídeo antes de ver dentro do seu TikTok. Eu vi num... Sabe esses canais de Instagram que, tipo, ficar repostando várias pessoas, né? O Johnny Sul tá crescendo muito quase. Tá sendo repostado por várias. Por várias pessoas. Né? E aí eu vi esse vídeo e falei, caraca, mano, que fita, mano. Aí que eu fui ver lá no seu TikTok, tá o quê? Uns 8 milhões mano, também, no né? Mano, no meu TikTok, somando o vídeo, os bastidores e uma versão que eu soltei sem a trilha sonora, deu 26 milhões de views. 26? Quanto que deu o vídeo e quanto que deu os bastidores? O vídeo... Deixa eu ver aqui. Os bastidores acho que tá com 13 milhões. 13, deu mais. Cara, foi, o bastidor é sempre mais. E foi meu primeiro vídeo resultado. Com mais de 1 minuto. Ó, ele tá com, vamos ver. O vídeo tá com 6.8 milhões. O bastidor está com 11.7. E depois a versão sem a trilha sonora tá com 8 milhões. Cara, que louco. Doideira demais. Mas por que será que a galera gosta de ver o make-off, velho? Cara, eu acho que os meus, principalmente, a fórmula ali é que eu começo sempre com alguma coisa muito inusitada.
Então, tipo assim, o primeiro eu comecei falando, segredo revelado, foi assim que eu fiz o vídeo que deixou, foi assim que eu fiz o vídeo que deixou vocês tão curiosos. E já mostra a cena do bagulho entendendo o livro, tá ligado? Aí a galera quer ver. Aí logo na sequência, eu tô com uma batedeira, tá ligado? Girando uma GoPro, tá ligado? Aí isso prende a atenção das pessoas e a plataforma distribui. O do... Teve um que eu fiz com um carrinho de controle remoto na esteira, né? Não sei se chegaram a ver esse. Eu começo falando, sim, isso é um carrinho de controle remoto. E tipo, mano, o cara olha e fala, mano, isso aqui é o bagulho de Velozes e Furiosos, tá ligado? Então a galera quer ver. Teve um que eu fiz também que eu começo falando, sim, eu colei uma esfirra numa furadeira. Mano, o cara fala, mano, o que esse nóia tá fazendo? Aí isso de prender atenção no começo é o que faz o pessoal querer ver até o final. E aí acho que da galera assistindo bastante, né? A plataforma distribui.